Olá, pessoal! Vamos para mais uma questão comentada aqui da frente. Uma questão aí da banca Quadrix de 2019 para o cargo de técnico de enfermagem. Uma mulher visita o marido hospitalizado por tuberculose. Ao receber orientações sobre os cuidados que deve adotar antes de entrar no quarto, ela refere que tem alergia a álcool. Com base nesse caso hipotético, assinale a alternativa que apresenta os dois principais cuidados a serem realizados pela esposa: letra A: evitar tocar o paciente usar botas de borracha. Letra B: manter a distância do paciente e usar avental. Letra C, lavar as mãos e usar máscara. Letra D, escovar as mãos por 15 segundos e usar avental. E letra E, manter a distância do paciente e usar óculos. Para responder essa questão, pessoal, nós temos que ter conhecimento. Em relação às medidas de precauções e isolamento. Nós temos aqui no canal uma videoaula introdutória deste tema, falando sobre os mecanismos de transmissão dos micro porque você precisa ter conhecimento de como os micro-organismos né, infectam e contaminam as pessoas, para entender a importância e o porquê de cada cuidado que é realizado, a depender do tipo de precaução necessária. E aqui neste caso você precisaria saber. Qual o tipo de precaução que deveria ser utilizada no caso de um paciente hospitalizado por tuberculose, que é o caso do marido e da mulher em questão? Nós temos também já a apostila digital em PDF com estudo completo das precauções de isolamento. Está disponível no nosso site oficial. O link está aqui na descrição desse vídeo, onde você tem acesso ao nosso formulário online de pedidos. Então, pessoal, antes de nós partirmos para a resolução, vamos então revisar aqui as precauções e aproveitar já a questão para aprender novos conteúdos, beleza? Em relação às precauções, né? Nós temos inicialmente as precauções padrão. Você tem aí na tela um banner criado pela própria Anvisa, que é a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que é o órgão maior aí diante do Ministério da Saúde, que traz todas as recomendações relacionadas né, ao controle de infecção hospitalar. Então nós estamos aqui utilizando a referência principal e é também a mais utilizada aí pelas bancas. As precauções padrão, pessoal, vai abranger um conjunto de medidas que serão aplicadas para o atendimento de todos os pacientes, independente da suspeita ou não de infecções, nós vamos utilizar essas medidas, essas precauções padrão. E também nós vamos utilizar as precauções padrão quando nós formos manipular equipamentos e artigos hospitalares que estão contaminados ou que também estão em suspeita de contaminação. São medidas que são realizadas quando há risco de contato com sangue, líquidos corpóreos, secreções e excreções, exceto o suor, claro, e também no caso de pele não íntegra e mucosas. E de acordo então com a Anvisa, conforme você pode ver aí, as precauções padrão consistem na higienização das mãos, o uso das luvas e avental Óculos e máscara e caixa pérfuro cortante. Reforçando, essas medidas são válidas para todos os pacientes, independente de estarem ou não infectados. Nós vamos utilizar essas medidas no cuidado de qualquer paciente que está sob a nossa responsabilidade, tá? Em relação à higienização das mãos, a Anvisa recomenda que as mãos devem ser lavadas com água e sabonete ou friccionadas com álcool a 70%. Então, ou nós vamos lavar as mãos com água e sabonete ou friccioná-las com álcool a 70%. As mãos, elas sempre devem ser lavadas com água e sabonete, mas se não estiverem visivelmente sujas, esse procedimento pode então ser substituído pela higienização com álcool a 70%. Ambos os procedimentos, tanto de lavagem quanto a fricção com álcool, Serão realizados antes e após o contato com qualquer paciente, tá? E também após a remoção das luvas ou após o contato com o sangue ou secreções. Também aqui nas medidas de precauções padrão, nós vamos ter então o uso de luvas, que deve ocorrer sempre quando houver risco de contato com sangue, secreções ou membranas mucosas, tá? Essas luvas, elas devem ser calçadas imediatamente antes do contato com o paciente. E retiradas logo após o uso. E depois que nós retiramos as luvas, novamente nós realizamos a higienização das mãos. Em relação ao uso de óculos, máscara e o avental, esse uso deve ocorrer sempre quando tiver risco de contato com sangue ou secreções e também para a proteção da mucosa dos olhos, boca, nariz, a nossa roupa e também as superfícies corporais. Também é uma medida que vai ser feita para todos os pacientes. E em relação ao uso da caixa pérfuro cortante, nós vamos ter aqui o descarte de seringas e agulhas, né? Que deve ser realizado em recipientes apropriados e essas seringas e agulhas não devem ser desconectadas nem reencapadas. Então, essas, pessoal, são as medidas de precaução padrão que são válidas para todos os pacientes, independente da condição clínica aí. É, que está sendo acompanhada. Nós temos também as precauções de contato, né? Nas precauções de contato, nós vamos continuar aplicando as precauções padrão, que são as que nós falamos até agora, mas nós teremos outras medidas. As precauções de contato, elas são indicadas, por exemplo, quando nós temos a presença de uma infecção ou de uma colonização por micro-organismo multiresistente. Então, pacientes que estão aí. É, com alguma bactéria multiresistente que está em isolamento, nós vamos, por exemplo, ter as precauções de contato, tá? também em casos de varicela, infecções de pele e de tecidos moles, com secreções não contidas no curativo. Então, secreções que o curativo não consegue conter, neste caso, né, em caso de situações em que nós vamos ter contato com essas secreções, nós também vamos realizar medidas de precauções de contato também no caso de impetigo herpes óster disseminado ou paciente imunossuprimido e por aí vai tá temos várias situações em que pode ser necessário o uso da precaução de contato nas precauções de contato nós vamos ter a higienização das mãos que vai estar em todos os tipos de precauções tá esse é um procedimento básico essencial para o controle de infecção hospitalar na precaução de contato nós vamos ter o uso também do avental também o uso de luvas e um quarto privativo. Ah, professora, então se não tem máscara na tela eu não vou precisar usar? Vamos usar se for necessário, né? Lembrando que as medidas de precaução padrão, elas são fixas. Nós vamos sempre realizar associada a outros tipos de precaução. Então, se nós estamos aqui falando das precauções de contato, não é porque aqui não tem, por exemplo, a caixa cortante que nós não vamos utilizar. Nós vamos utilizar, porque a caixa pérforo cortante ela é uma medida de precaução padrão que é aplicada a todos os pacientes. Aqui nós estamos falando, então, de medidas que são adicionais em virtude da condição do paciente. Então, nós vamos aqui estar realizando as precauções de contato, mas também tudo que for precaução padrão estará sendo aplicado, beleza? Em relação ao uso de luvas e avental, no caso de um paciente que está em precaução de contato, esse uso né, deve ocorrer sempre que for feita a manipulação do paciente, ou quando nós formos manipular catéteres e sondas, manipulação do circuito e do equipamento ventilatório que está sendo utilizado nesse paciente que está em isolamento de contato, e também. Ao fazer contato com qualquer outra superfície próxima ao leito do paciente, tá? Neste caso, nós vamos estar utilizando, então, o uso de luvas e avental. E esses EPIs, eles devem ser colocados imediatamente antes do contato com o paciente ou Com as superfícies e também serão retirados logo após o uso. E sempre que nós retirarmos as CPIs em seguida, nós vamos realizar a higienização das mãos. É importante reforçar que, no caso do paciente que está em isolamento de contato, o avental ele deve ser retirado ainda dentro do quarto privativo do paciente. Tá, o quarto privativo quando ele não estiver disponível, a distância mínima entre dois leitos. Deve ser de pelo menos um metro. Então, se o paciente não tem um quarto privativo só para ele, ele está dividindo o quarto com outro paciente, né? Com um outro leito, e ambos estão em isolamento de contato, ou independente disso, a distância mínima entre os dois leitos deve ser de um metro. Mas o recomendável, o ideal, claro, é o quarto privativo, onde você tem somente um paciente. Em relação aos equipamentos, né? É importante observar também que os pacientes que estão em isolamento de contato, todos os artigos que são de cuidados a esse paciente, então, por exemplo, termômetro, o esfigmomanômetro, o estetoscópio, tudo que é utilizado nesse paciente que está em isolamento de contato, esses materiais devem ser de uso exclusivo deste paciente e também passam por processamento adequado, tá? Esses materiais. Eles são desinfetados ou esterilizados após a alta do paciente com procedimentos adequados em relação ao tipo de isolamento do paciente. Então, o paciente que está lá no quarto privativo, em isolamento de contato, todos os artigos que nós utilizamos no cuidado com esse paciente ficam lá nesse quarto privativo, não sai dali, não é de uso em outros pacientes, são artigos utilizados somente nesse paciente que está em isolamento de contato. Nós temos também as precauções respiratórias. As precauções respiratórias, pessoal, elas são divididas entre precauções para transmissões que ocorrem por gotículas e para transmissões que ocorrem por aerosóis. Essas duas partículas que são transmitidas aí pela via respiratória, elas possuem características específicas. Por exemplo, as gotículas são partículas maiores que os aerosóis, e elas percorrem uma distância de até um metro e permanecem no ar aí por segundos, então elas desaparecem mais rápido. Já os aerozóis são partículas menores, mas que podem atingir várias distâncias. São partículas que podem percorrer metros e permanecem no ar por horas. Então, as doenças que são transmitidas por aerozóis, por serem partículas menores e que ficam mais tempo no ar e se dispersam também em distâncias maiores são mais preocupantes, tá? Do que as precauções por gotículas. Por isso, nós vamos ter precauções que são para aerosóis e precauções que são para gotículas, tá? Falando sobre as precauções para aerosóis, quais tipos de doenças, né, quais exemplos de doenças nós temos que são transmitidas por aerosóis? Nós temos aqui, por exemplo, a tuberculose, tá? A tuberculose pulmonar, ela é transmitida por aerosóis ou também no caso de paciente que está com tuberculose laríngea bacilífera. Também no caso do sarampo, da baricela, são doenças que são transmitidas por aerosóis. No caso de aerosóis, nós vamos ter como medidas de precaução a higienização das mãos, a máscara N95 para o profissional da saúde, é uma máscara que é de uso do profissional, e para o paciente, quando for necessário o transporte dele, o paciente vai fazer uso da máscara cirúrgica. E aqui também nas precauções para aerosóis, nós vamos ter... O quarto privativo. Então, essas são as quatro medidas em relação às precauções por aerosóis. Volto a repetir que, mesmo fazendo essas precauções por aerosóis, nós vamos manter as precauções padrão, que são válidas para todos os pacientes, tá? Aqui, então, em relação a isso, né? As precauções padrão, nós vamos aqui manter a higienização das mãos antes e após o contato com o paciente o uso de óculos, a máscara cirúrgica ou avental quando houver risco de contato de sangue ou secreções e também o descarte adequado dos pérfuros cortantes, tá? Em relação à máscara N95, pessoal, que é uma máscara utilizada na precaução para aerosol por parte do profissional de saúde... Qual é o diferencial desta máscara? A máscara N95, ela tem a capacidade de filtrar 95% das partículas que têm diâmetros de 0,3 micrômetros e ajuda também na proteção contra as doenças por transmissão aérea, por exemplo, a COVID-19, né, que é a doença causada pelo coronavírus. Então, essa máscara N95, por ela ter essa alta capacidade de filtragem, o uso dela é recomendado especialmente para profissionais que lidam com pessoas que estão infectadas com essas doenças, que são transmitidas também por aerosóis, tá? E aqui também nós vamos ter, então, o uso do quarto privativo. No caso de um paciente, por exemplo, né, que é tuberculoso, que está em precaução para aerosol, neste caso, o quarto privativo, ele deve estar com a porta sempre fechada, tá? Sempre. E deve-se colocar a máscara antes de entrar no quarto para atender o paciente, tá? Quando não houver disponibilidade de um quarto privativo, neste caso o paciente ele pode ser internado com outros pacientes, desde que a infecção de ambos os pacientes seja pelo mesmo microorganismo. O paciente com tuberculose pode ficar no mesmo quarto que um outro paciente com tuberculose. Os dois podem sim ficar no mesmo quarto exceto se algum dos pacientes estiver com suspeita de tuberculose resistente ao tratamento. Se algum dos dois pacientes estão com suspeita de tuberculose resistente ao tratamento, aí neste caso o quarto não pode ser dividido pelos dois, tá? Neste caso, o paciente que está com a tuberculose resistente não pode dividir o mesmo quarto com outros pacientes com tuberculose. É só se os dois pacientes que tem a mesma condição clínica, não tiver resistência ao tratamento. Em relação aqui à máscara cirúrgica, que é de uso do paciente, é claro que o transporte do paciente aqui, ele deve ser evitado, mas se for necessário... O paciente então vai ter que usar a máscara cirúrgica durante toda a sua permanência fora do quarto, tá? Então reforçando, a máscara N95, ela não é de uso do paciente aqui. Ela é de uso do profissional da saúde. O paciente vai usar a máscara cirúrgica se for necessário o transporte dele. E como eu já falei, então nós temos as precauções para gotículas. Como exemplo de doenças né, transmitidas por gotículas, nós temos a coqueluche, a cachumba, a rubéola, as meningites bacterianas, a influenza, a difteria, são doenças transmitidas por gotículas, tá? Nas precauções para gotículas, nós vamos ter a higienização das mãos, Aqui no caso, pessoal, o profissional vai fazer uso da máscara cirúrgica, tá? E não da N95. A N95 vai ser só lá nas precauções por doenças transmitidas por aerossóis. Para gotículas não é necessário o uso de máscara N95, tá? Neste caso, o profissional, ele vai usar a máscara cirúrgica mesmo. E o paciente também, se precisar de transporte, vai fazer o uso da máscara cirúrgica. E também para gotículas, nós vamos ter o um quarto privativo. E quando não tiver possibilidade do quarto privativo, o paciente ele pode ser internado com outros infectados pelo mesmo microorganismo, mas a distância mínima entre os dois leitos deve ser de um metro. O transporte do paciente aqui também tem que ser evitado, né? Mas se for necessário o paciente, então, vai fazer o uso da máscara cirúrgica durante toda a sua permanência fora do quadro, beleza? Então, pessoal, nós vimos aqui rapidamente, né? Todas as precauções aí existentes, a depender do tipo de micro e de modo de transmissão envolvido. Então, vamos voltar lá para a nossa questão. Nós vimos que trata-se de um paciente hospitalizado por tuberculose, né? E tuberculose é uma doença, como nós vimos, transmitida por aerosóis. A esposa do paciente, a mulher dele, foi visitá-lo no hospital, e ela vai precisar então entrar no quarto para visitar o marido, né? E aí, ela fala que ela tem alergia a álcool, então ela não poderia fazer, por exemplo, a higienização das mãos com álcool a 70%, porque ela tem alergia a álcool, beleza? E aí, pergunta qual seria a medida que essa esposa deveria tomar ao entrar nesse quarto. Então, vamos analisar as alternativas. Letra A, evitar tocar o paciente. Esse paciente, pessoal, ele não está com precaução de contato, ele está por com precauções. Por aerosóis, tá? Então, não haveria problema ela tocar no paciente, tá? E usar botas de borracha também nada a ver. Nós nem temos uso de botas aqui nas precauções, tá? Letra B, manter distância do paciente? Não, ela não precisa manter distância se ela tomar todas as medidas adequadas. E usar a Também não, ela é esposa do paciente e, neste caso, ela não vai realizar procedimentos em que há risco de contato com secreções. Letra C. Lavar as mãos sim, com certeza, né, pessoal? O procedimento de higienização das mãos, ele está em todos os tipos de precaução. Então, esse seria um procedimento básico para a esposa do paciente. E usar máscara, também, né? Ela deveria usar a máscara cirúrgica, assim como o paciente. Já que ela está vindo de fora, o paciente estando dentro do quarto, ele não faz uso da máscara cirúrgica. Ele faz uso da máscara cirúrgica ao sair do quarto para ser transportado. Mas dentro do quarto, quem que faz uso da máscara, no caso, seria o profissional que faz uso da máscara N95, né? No caso dela, que é a esposa do paciente, ela pode utilizar a máscara cirúrgica, tá? Então, letra C seria o nosso gabarito, né? Mas vamos ver a letra D, escovar as mãos por 15 Segundos e usar a vental? Não, né, pessoal? Nenhuma das duas medidas seria adequadas para a esposa do paciente. E letra E, manter distância do paciente, não. Ela não precisaria manter distância. E usar óculos também não, né? Porque ela não, não é a profissional que está ali realizando procedimentos com risco de respingos, de secreção. É uma esposa que está indo visitar o marido. Então, neste caso, bastaria você ter conhecimento em relação às medidas de precaução para aerosol. Para gabaritar essa questão, mas foi muito bom, porque assim nós revisamos os tipos de precauções existentes, beleza? Então, gabarito, letra C, e eu te vejo na nossa próxima videoaula.